América Latina, uma região com um passado histórico comum à colonização da Península Ibérica e que sonha em ter também um futuro compartilhado. Que o diga o povo mexicano. Mesmo em outro hemisfério, falando outra língua, a primeira coisa que os mexicanos dizem quando se pergunta sobre o Brasil é: os brasileiros são nossos irmãos. Somos irmãos. Os brasileiros sempre são bem-vindos em México. Somos irmãos, diz Felipe Garcia. E não só isso. Ele acha que os países deveriam se aproximar ainda mais, sobretudo na área do comércio. O Tratado Livre Comércio com o Brasil deve implementar-se para que tenhamos a oportunidade de conhecer seus produtos e vocês conheçam os nossos. E é aqui na cidade de Puerto Vallarta, no litoral mexicano do Pacífico, onde acontece a partir de amanhã mais um capítulo da integração latino-americana. É a primeira cúpula que coloca junto líderes do Mercosul e da Aliança do Pacífico para tratar de temas que podem ajudar a aumentar tanto as trocas comerciais quanto os fluxos de investimento na região. A cidade mexicana de Puerto Vallarta já está pronta para a cúpula. Os jornais locais trazem na capa os preparativos para a reunião. O Mercosul reúne Brasil, Argentina, Paraguai e Uruguai. Já a Aliança do Pacífico, México, Colômbia, Chile e Peru. Juntos, esses países produzem mais de 90% do Produto Interno Bruto e dos fluxos de investimento na América Latina e no Caribe. Neles vive 80% da população latino-americana, um mercado de 470 milhões de pessoas. Mas comércio entre os países poderia gerar mais riqueza para todos. É o que pensa César. Ele acha que mais trocas podem trazer mais oportunidades de emprego para todos os latino-americanos. Creo que esas relaciones, esos convenios nos benefician a todos porque traen más trabajo para nosotros mexicanos y para ellos también. Creo que generan más dinero, más bienestar, más progreso para